E aí galera, confira agora a programação das lives para hoje, quarta-feira, dia 17. Se faltou alguma live, deixa aí nos comentários. Sem mais delongas, confira agora as principais lives de hoje. E às 14 horas no YouTube, a live Podpah com o convidado Cafu. E ainda, às 14 horas também, a super live do podcast no YouTube, Instagram, podcast, a live com Supla Original. E ainda, no podcast também, às 18 horas, a live com Caneta Sintonia, também no podcast. Confira a próxima. E às 19 horas também a live do Podpah com a convidada Buda. Às 19 horas também no YouTube. Então é isso, galera, são as principais lives de hoje, quarta-feira, dia 17. Se caso faltou alguma live, escreva aí nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Até o próximo vídeo.